Um dia alguém me disse que o Natal era só mais um dia e o Papai Noel só uma fantasia. Então fechei os olhos pra poder sonhar. Tudo pode existir, basta acreditar. Seja o Natal de alguém, faça o bem sem ver a quem. Distribua amor, que o mundo vai sorrir. Natal da família Urso é no Shopping Guararapes.